Não vai levar mais pagar? Você não aguenta? Não vai durar muito tempo com a minha mãe assim. Se você ficar calmo, vai conseguir. Você consegue de uma vez. Podia ter TikTok no TV, né? Levanta lá. Assim você não aguenta? Não chupa pro buraco. Mas ele fica, né? O que quer dizer? Que a gente não podia ter. Se não fosse o teu pai, nunca teria. Mas, então, tu quer comer? Olha, bicha. Não, mas precisamos. Opa, o que acha que faz? Eu aposto que ele tá aprendendo a conhecer as tropas. Ou o Pinheiro, o que acha? Eu também. Ela tá pronta pra gente? Não dá pra esperar. Temos que sair logo. Estamos presos. Deixa eu botar aqui. Escada de resgate. Nada de ninguém nesse daqui até uma coisa estar segura. Isso pode levar dias. Eu acho que não temos dias. Ei, sai daí. Sai daí, mulher. Mas você ia fazer o pedido de cueca? Passa pra lá. As coisas não saíram Você viu o pé de uma lareira, né? Tá carregado? Tá com tudo uma dor. Se eu só enxergo, eu fico uma dor. Sai. Não assinou a papelada do divórcio? Vai. Você desconfia da gente? Ela só não tá chateada. Acho que é isso. Mas divórcio é só um pedaço de papel. Não tem nada a ver com... Você
Vou entrar com essa cintura. Cheio. Pode parar. Eita. Ei. Que... Vamos lá, Tata. Vai com calma, respira, Tati. Calma. Calma, respira. Eu tô preso. Briga! Eu tô preso! Briga! Olha pra Eu tô mim. preso Você aqui! não tá preso. Você não tá preso. Nós vamos morrer aqui! Briga! Segura isso. Vamos morrer aqui! Segura isso que eu vou te puxar. Calma, Tata. Fica calmo. Segura. O que aconteceu? Por que você não? O sangue disparou. Mas eu vou puxar.
mim, eu tô